no carnaval. Entre em cena, recordar é viver. Recordar é viver. Diretamente do Carnaval de São Paulo. Hoje eu estou aqui no Sambódromo da NB. Estarei conversando com eles. Primeiro casal de mestre e porta-bandeira da nossa querida Tom Maior. Vou falar com o Jairo Cassimone. Primeiro casal de mestre e porta-bandeira da nossa querida Tom Maior. Primeiramente é uma honra, queria agradecer o casal. Você pode estar falando pra gente desse novo, do quesito de mestre e porta-bandeira, o que mudou, se afetou um pouco o casal da Tom Maior? Olha, acho que na verdade, para um casal que é um casal tradicional, como é no meu caso e do Jairo, alguns casais que já é um pouco mais antigo, eu acho que não muda muito não, acho que não assusta não. Acho que o que assusta mais seria no caso de serem jurados novos. Mas acho que a partir do momento que você ensaia bem, faz o que está pedindo o regulamento, acho que não tem erro não, segura. Jair, você pode estar falando pra gente como que é a preparação do casal, fora específico, fora a quadra, fora a técnica, se tem alguma preparação de academia, nutrição? Não, parece que é mentira, mas a gente não tem isso não. A gente tem aqui na pista mesmo, na quadra, entendeu? A gente faz um regime assim, né? Eu começo já a preparar pro carnaval um regime bem pra me secar, como a Simone também, mas a nossa energia aqui no Sambódromo mesmo e na quadra. Simone, você pode falar pra gente se a mãe já quis fazer a filha virar porta-bandeira? Já, o pior que já, viu? Ela era pequenininha e na época a gente era diretores da MESP, logo quando foi fundada, e eu levava ela pra fazer as aulas. E um belo dia ela falou pra mim: ah, mãe, eu acho bonito, mas eu queria ser igual a minha tia, sambar, sair na frente da bateria. E eu falei: ah, então tá bom, né? Tem que fazer o que gosta, né? E aí deu no que deu, mas é, deu nisso. Você pode deixar um recado pra comunidade acreditar que esse ano, que essa linda homenagem para a Nação do Nordeste e para o Barra Malho, o caneco é da Tom Maior, a Tom Maior volta para as campeãs? É, a primeira coisa é humildade, pé no chão, né? Eu acho que a gente tem tudo para fazer um bom carnaval. Pelos 44 anos da Tom Maior, que fez aniversário, eu acho que a gente tem que dar pedra de presente, sim, em relação entre as 5 escolas, eu tenho certeza que a Tom Maior fica. Recordar e viver, diretamente no Carnaval de São Paulo. Por quê? A melhor escola de samba é a sua.